Olha a lixia, gente, olha o tamanho dos cachos. Parece pitomba. Que lindo. Eu hoje tá pegando uns ali, ó. Tá docinha. É, lixia. Ela tem ela é tipo pitomba, né? Acho que elas são parentes. Sei lá. Eu nunca vi piton. Não, lá no nosso sítio tinha um pé bem na frente da casa. É, Pé de pitomba, coisa mais linda. olha. Muito bom, né? É. Ai, Jacareí. Jacareí.